chapéu, mas está calor. É só para o estilo, né? Estamos aqui carregados de madeira. Já está na mão, está aqui a polícia. Estamos carregados de madeira para botar para o lixo. E assim é o meu dia de trabalho, é? Encontraste a barba que estou a parecer mal já. É doce, pessoal. Tive que carregar tudo à mão. Porquê? Quando eu fui descarregar, o dono não estava, então tive que descarregar lá de fora e lançar tudo para dentro do muro. É doce. Há dias assim. Mas é, pessoal. Bom, ao sol está calor, mas a sombra está frio para caralho. Por isso é melhor trazer para o capuz. É isso aí, segunda-feira de trabalho. São agora 11 horas. Vamos continuar o trabalhinho. Mas é, pessoal, acabou o diazinho de trabalho. Agora a caminho de casa. Vou aqui para estar ali passar o comboio. Se fecham aqui as cancelas, vai 5 minutos antes dele passar. Ele passa, já está a abrir. Às vezes ele ainda não acabou de passar, já está a abrir as cancelas. E aí, pessoal, cheguei a casa, vocês podem ver aí a casinha aí do patrão. Pessoal, espero que tenham curtido o videozinho. Quem curtiu, deixa só o likezinho. Ninguém não chega no canal, se inscreva aí que vai ter muito videozinho. Fixe.